Guarnieri. Sou Stephanie Guarnieri, sou Mary Guarnieri. E bem-vinda ou bem-vindo ao nosso canal. E também estou com a minha boneca Helena, que vem Dia das Crianças. Hoje nós estamos aqui para ensinar a fazer slime, que está muito famosa. As meninas fizeram uma amarela e uma cor de pele. Eu vou fazer amarela também. Você vai precisar de Corante, pera, cola. Eu tô usando a super cola Pel, talco, espuma de barbear. creme, Não, é hidratante. hidratante, Corante água bancada, e bicarbonato de sódio. E espuma de barbear. E um recipiente, um negócio de mexer e uma colherzinha. Vamos começar. Você primeiro vai começar colocando a cola no recipiente. cola sempre tem que colocar primeiro na slime, né? Olha que delícia. Deixa eu ver. Olha aqui, pessoal, como que... Não exagerou muito. Fica mais... Mas um pouquinho. mais um pouquinho, né? Que isso. Agora nós vamos colocar a espuma de barbear. Posso colocar? Pode. Pronto. Eu também quero colocar. Também com espuma. Vai, mami. Tá bom. Eu vou colocar. Pronto, coloquei. Agora vamos misturar. Ficou assim, ó, misturei. Vamos colocar o hidratante. O hidratante vai colocar só um pouquinho, senão fica depois saindo muito. Assim, você vai relar, fica muito gosmenta. Agora você vai colocar A minha foi sem creme. o A minha também tá creme. talco. A minha também foi sem creme. Espera, vamos misturar. Vou. Agora vamos colocar o corante. Eu vou colocar. Pode ser de qualquer cor, tá, pessoal? É, você que prefere a cor, nós pegou amarelo. Agora nós vamos colocar um pouquinho de água boricada. Tá bom, Ingrid. Meu Deus. Se fosse só um pouquinho, coloca um montão. E vamos colocar um pouquinho de bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio tem que ser bem pouquinho mesmo, senão fica muito, não sei. Soltando. Soltando, fica muito duro. Soltando Fica quebrando. Não fica quebrando. Agora vamos misturar. Aí você vai acrescentando em pouquinho a água boricada, porque senão ela vai ficar muito aguada. E a minha eu não coloquei muito assim, porque foi a Steph que me ensinou, né, gente? Ela já fez uma e eu fiz uma E quando ela estiver desgrudando e também meio dura, é porque ela já tá dando ponto, tá? Pode. Eu quero misturar um pouco. Espera, Não? agora dá um pouquinho pro Manoel. Ela fica mais ou menos assim, ó. Tá dando muito efeito. Olha o barulho meu. Mas ela vai ser uma bem mais clarinha, né? A minha eu fiz um amarelo escuro, mas a Steph fez uma cor de pele. Cor de pele, não? Agora, olha que eu peguei na mão, ó. Ela tem uma azul, uma verde, muitas. E daqui também dá pra ver a verde, assim. Pessoal, você também pode escolher qualquer cor de Nossa, corante. tá grande. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tá gigante. Nossa, E já tá pronta. Olha, Steph. Aí vocês ficaram juntos. E tchau, meninas! E tchau, meninos! Clique no gostei, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.